ações credibilidade acorde bem informado no ar. a hora da notícia olá bom dia mais bom dia mesmo seja muito bem-vindo a mais uma edição do jornal a hora da notícia bom dia sis bom dia região Voltamos ao nosso horário habitual, voltamos às sete horas da manhã com o Jornal Hora da Notícia. Terminou! Acabou tudo! Horário eleitoral, eleição, apuração, urnas, candidatos, tudo resolvido e a segunda-feira após a eleição chegou chegou com novidades, chegou com mudanças, chegou cada vez mais forte com a democracia, com as urnas, com as eleições. Ufa! Chegou dia 31 de agosto de outubro de 2022, o pós-eleição. E nós temos muito o que falar aqui no jornal A Hora da Notícia. Nós vamos falar de eleições. Vamos falar também do vendaval que atingiu a cidade de Assis e a região no último sábado. Mas agora o que importa é que você está conectado com a gente no Jornal Hora da Notícia e nós já estamos transmitindo ao vivo a partir de agora pelas multiplataformas da Difusora nesse dia 31 de outubro de 2022. Estou ao vivo na rádio Difusora de Assis, a M1140. Estou ao vivo também a partir de agora pelo streaming em áudio digital, difusoraacis.com.br e também pelo app da difusora no seu smartphone. Tô ao vivo na tela, tô no Facebook, no canal do YouTube do Assis City Play. Por isso você já sabe, né? Compartilhe o nosso vídeo aí, deixa seu comentário, aumente o volume do seu rádio e confira os destaques desta segunda-feira pós eleição. Fenômeno da natureza, vendaval de terra que atingiu Assis e região no sábado deixa rastro de destruição. Cemitério de Assis registra queda de árvore e destelhamento após vendaval. Carro capota durante tempestade de terra na rodovia Raposo Tavares em Palmital. Bolsonaro e Tarciso vencem Lula e Haddad em Assis e nove cidades da nossa região. Sindicato lembra que o dia do comerciário dá bônus no salário de outubro. Tudo isso e muito mais você confere agora. Qual é o jornal? A Hora da Notícia. E já está no ar pelas multiplataformas da Difusora e do portal Assis City. A apresentação é minha, Jerônimo Paz, reportagens Matheus Dorácio, edição de áudio e vídeo, Helder Souza, com direção de Bruna Fernandes e Jerônimo Paz. Bom dia, CIS! Bom dia, região! Estamos ao vivo aqui pela Rádio Fusura e o portal Assisite. Vamos falar do tempo? Bom, já posso resumir. Chove, chove neste momento na cidade de Assis e também algumas cidades da nossa região. Começando o boletim do tempo pelo estado de São Paulo, por todo o estado de São Paulo, chuvas fracas a moderadas com descargas elétricas sobre as regiões central, sul e sudeste do estado de São Paulo. Nas cidades neste momento, Agudos, Água de Santa Bárbara, Assis, Palmital, Piraju, Avaré, Itapeva e Sorocaba. Os radares do IPMET e Unesp, localizados em Bauru e Presidente Prudente, estão detectando chuvas isoladas, fracas a fortes, no Estado de São Paulo. Chuvas isoladas também são detectadas neste momento em parte do Estado do Paraná. Céu parcialmente nublado, nublado com chuvas e trovoadas isoladas. Ventos de noroeste fracos a moderados. Ó, Existe um alerta e toma cuidado, viu? Descargas elétricas. Toma cuidado para você que tá com a gente aí, a, nos ouvindo pela Rádio Fusura e pelo portal Assis City. Tome cuidado, porque é, essa trovoada, é, a gente percebeu muitos ventos, pode acontecer muitos acidentes aí, tá bom? Fique ligado. Para a cidade de Assis... A gente começa nesse dia 31 com a previsão de chuva, tá bom? Hoje 90% de probabilidade de uma chuva de 25 milímetros. A mínima hoje em Assis de 17 graus. A máxima deve não deve passar de 28 graus. Hoje vai sair sol, tá? Não parece, né? Logo cedo choveu, O apresentador fala que vai sair sol, mas é o dia inteiro. Calma, tá? No período ainda vai sair um sol. Mas o período vai ser muito nublado com chuva a qualquer hora. Neste momento, chove na cidade de Assis, tá? É uma chuva moderada que está evoluindo e aumentando, pelo que a gente está acompanhando aqui pela Rádio Fusora de Assis, tá bom? Há ventos de 15 km por hora. E amanhã, terça-feira, na virada do mês para outubro, também tem probabilidade de chuva, tá? Uma chuva de 8 milímetros está sendo marcada para 67% com mínima de 17 graus o que acontece vai cair um pouco mais começa a cair um pouco mais a temperatura com mínima de 10 perdão que eu falei errado aqui tá amanhã terça-feira mínima 10 hoje a mínima é 17 amanhã 10 graus então acontece vai começar a esfriar nessa semana na terça-feira também com mínima é mínima de 10 quarta-feira mínima de 9 graus tá 9 graus sem probabilidade de chuva, na quinta-feira permanece os 9 graus também sem probabilidade de chuva. Então, as temperaturas começam a apresentar queda a partir já de hoje, no período da tarde, as temperaturas começam em declínio na nossa região, o que nós temos para falar para você, Cândido Mota, tempo também nublado com precipitação a qualquer momento, com chuva para começar uma garoa e ir até as 8 horas da manhã. Cândido Mota com máxima de 28 graus neste momento, tá bom? Amanhã, Cândido Mota também começa a apresentar é, chuva e queda de temperatura, com mínima de 13 graus. Palmital, também chovendo. Tá chovendo aí na sua cidade, na sua região? Vê comigo aí, fala para mim. Bom dia, Cis, bom dia, região. Vamos ver o que está acontecendo aí. Manda onde você está? Qual bairro de Assis? Está chovendo? Está na nossa região? Qual cidade? Onde chove neste momento? Manda mensagem para mim no Facebook e no canal do YouTube. Palmital, então, máxima de 28. Maracaí também, máxima de 29. Ah, neste momento, tempo nublado, com chuva a partir das 8 horas da manhã e chuva praticamente durante todo o período da manhã e da tarde. Paraguaçu Paulista, com chuva iniciando a partir das 9 horas da manhã, com máxima de 29 e, nesse momento, 23 graus. Pedrinhas Paulista, chuva neste momento. Será que eu estou acertando a previsão? Quem é de Pedrinhas Paulista, manda para mim aí. Ah, chover neste momento, com chuva nesse período da manhã. A tarde começa a limpar um pouco, mas também tempo nublado. Itarumã, também tempo fechado, tá? a ah, Temperaturas aí aumentando, máxima de 28, ficando bem abafado. Com chuva principalmente aumentando a partir das 8 horas da manhã. Hoje a mínima é 19, a máxima 28. Na hora da notícia, Difusora e Assis City, juntos pela informação. Olha a hora, 7-9, marca aí, 7-9, eu estou ao vivo, viu? 7-9, bom dia Assis, bom dia região. Vou começar a falar de chuva. O Roberto Venâncio falou para mim que Cândido Moto está chovendo desde madrugada, né? Roberto, obrigado, viu? A Vilma Maria falou: nossa, Jerônimo, aqui no, no 3 América 1 está chovendo desde as 5 da manhã. É isso mesmo. Aqui no Centro Cidade é uma parada e voltou agora a chover. A Maria. Lene, chuva em Tarumã neste momento. Janete Evangelista, tá chovendo em Candidomota neste momento. Rosimeire Barbosa, Jardim Paraná, chove muito neste momento. A Marina Teixeira está em Sumaré, perto da capital paulista. Diz que está chovendo já, tá bom? Quem mais? Obrigado para todo mundo que está mandando mensagem para mim, tá? A Gil Barbosa, Roberto Nogueira, Ana Maria Alves, Sandra Trevisan, Nilza Santos... Tina Zanirato, Andréa Rolf, Silvia Jancarelli, Silvana Valove, João de Deus, Ana Paula, quem mais? Pessoal, Janete Evangelista, Isabel Osório, todo mundo aqui, tá? Neide, ah, bom dia pessoal, Rosimeire Borsato, tá com a, Douglas Carvalho, bom dia Assis, mande abraços para Portugal, alô pessoal de Portugal, em Braga, Portugal, Caldas de Braga, então, tá chique em Douglas, tá voando garoto. Ó, a Fátima Oliveira tá aqui também. Um monte de gente. Vai falando comigo aí. O pessoal está falando. Chovendo em Santo André, Ardilei Vilela. O pessoal tá longe, tá falando que tá chovendo, Helder. Tá lá em. em ah, na onde que eles estão aqui? Em Santo André. Ó, vai mandando. Ó, na Coab rodoviária tá chovendo. Eu, vou, eu tenho imagens que vocês não viram ainda. Do que aconteceu sábado? Vamos fazer um resumo já do que aconteceu no sábado. Edna Pavanella, Damantina está muito nublado, mas não está chovendo. Aqui no, na Tupi. Não, em é Tupã deve ser, né? Chove sem parar. Bom dia a todos. Amélia Matos, Conceição Marzola, bom dia, Jerônimo. Bom dia, Jerônimo. Lúcia Moura. Ontem foi colocado no Face que foi encontrada uma senhora em Jacarezinho. E que ela está em Santa Casa de Jacarezinho. Poderiam ver se pode ser a Dona Maria? Welda, a gente não tem ainda a imagem, né? Eu tenho a imagem, mas já foi confirmado, tá? Não é. Eu já falei, já foi confirmado, mas a gente falou, achou. Acho que eu usei o termo errado, né? Lúcia, a gente da imprensa, nós recebemos... Ontem à noite eu recebi a imagem de uma senhora que está é, desaparecida, tá? Numa santa casa. E se eu não me engano, não é de jacarezinho. Deixa eu ver se eu acho aqui. E eu já vou falar para você. É a senhora aqui, a dona Maria de... É, de aqui de Assis... Né, da Flotter, infelizmente o marido dela, o Sr. William, faleceu ah, na semana passada e apareceu a foto de uma mulher que foi encontrada. Ah, deixa eu ver. Por acaso a senhora que você sai... Ah, tá na tela? Põe para mim na tela. Você que tá na tela comigo no o Play, no Facebook, no YouTube, ó. Oh, Divulgar a foto dessa mulher que o Samu encontrou essa senhora desmaiada na rua há três dias. E não apareceu nenhum família e amigo procurado por ela. Por favor, divulga, ela está na Santa Casa de Jacareí. Jacareí. O que aconteceu? Entramos né, em contato com a Fernanda. Né? Nem fui eu que entrei em contato. O pessoal da imprensa aqui da cidade de Assis, tá? A Fernanda é a filha. Tá vendo essa mulher aí? Ela não é a Maria Flotter, tá? A Fernanda, filha da dona Maria José Flóter. Que está desaparecida, ela já respondeu à imprensa local. E apesar de ser muito parecida, não é. Então, se você recebeu aí essa imagem dessa mulher que está desaparecida, ela não. Ela foi encontrada pelo Samu, caída em Jacareí. Só que deu os familiares, e amigos, ninguém apareceu. Ela está lá. Postaram no Face. O pessoal de Assis olhou e falou assim: hum, é a dona Maria. Não é, tá bom? A Fernanda, a filha, já. Ah, entrou em contato e disse: Ó, oh, é muito parecida, mas não é a minha mãe, segundo informações é que nós obtivemos ah, pela imprensa aqui da cidade de Assis, tá bom? É essa informação que a gente pode passar então, porque você vai receber esse link. Ah, nós recebemos. O pessoal, sempre manda a imprensa primeiro e depois começa a espalhar, né? Então, se você receber esse, essa foto, ela é de Jacareí, não é a dona Maria Flotter, Maria José Flotter, tá? a passa no zap aí e fala, ó. Oh, o pessoal da empresa está falando que não é, porque a Fernanda, que é a filha, já disse que não é, tá bom? Então tá aí para você. A gente começou com essa. Você viu que foi. A gente preparou tudo aqui, a ordem para soltar tudo, e o Heller está correndo ali, tá? Ó, vamos lá, eu tenho muita coisa para falar para vocês. Eu vou falar de eleições daqui a pouco, mas antes eu vou falar desse vendaval que causou fortes estragos na cidade de Assis, como também nas cidades da região. Árvores caídas. É... Fachadas de lojas destruídas e tetos destelhados, tá bom? Vários pontos em toda a região. Foi um fenômeno que aconteceu aí de um vendaval ah, com terra e chamou muito a atenção de todo mundo. A gente vai começar em é, início do cemitério municipal, porque dia 2, agora, quarta-feira, é finados, e ah, o cemitério municipal estava sendo preparado para receber toda essa demanda de finados e olha só o que aconteceu né Aldo vamos começar com o cemitério põe na tela para mim então coloca aí olha aí as, as estruturas você que tá no rádio eu vou narrando para você que você que tá na tela comigo aparece aquelas estruturas né a para tipo todo só que aí ó agora a imagem ficou até melhor olha só foram arrastados e olha que isso é ferro não é aquela estrutura pouca não, é coisa boa. Ó, entortou o ferro. Dá para você ver na estrutura aí? Foi para o chão. Tem mais fotos? Vamos lá, Elder. Dedinho nervoso. O Elder tá comigo aqui agora. Vai clicando e você vai vendo as imagens aí do cemitério. Aqui, não, já não é cemitério mais. Ah, voltou. Tá aí. Ó, é, árvores que foram, ah, os galhos quebrados. Isso é dentro do cemitério da saudade aqui na cidade de Assis. Pode ir passando, Elder. Vamos lá. Ah Olha aqui, ali é tipo uma capela, parte da administração. Tem algumas capelas, algumas áreas ali. Olha o estrago do vendaval no sábado, no cemitério. Destelhou. Ah, olha, árvore arrancada pela raiz, como você está vendo na imagem do Helder aí, ó, pela raiz, para você ver caindo em cima dos túmulos as árvores. Olha essa, a imagem dessa árvore em cima dos túmulos, né? A imagem bem triste, né? E olha só a força do vento. Você está vendo a raiz. Da árvore, o chão aberto, totalmente destruído, e você começa a ver essas imagens do cemitério municipal da saudade, aqui da cidade de Assis. Tem mais? Olha aí. Ali na área do velório, que foi construído ah, pela atual administração, tem a entrada principal, né? Foi toda reformada o cemitério, e do lado foram construídas a ah, duas salas de velório. Aquelas telhas que você viu, olha o vídeo. Esse foi o vídeo do momento do vendaval lá no cemitério. Você tinha visto lá as imagens das telhas caídas no chão do, do, do velório? Agora é isso, impressionante. Olha a força do vento, lugar aberto, com bastante. Deu medo mesmo no sábado. E olha o céu. Isso daí, e essas imagens aí do telhado lá do velório do Cemitério Municipal da Saudade de Assis, tá? A gente vai dar um giro na região, nós temos imagens, né, Helder, de Maracaí, é isso? Vamos tentar aos poucos colocando imagens de Maracaí, pode ir colocando aí, para quem está no Assis City Play com a gente. Olha como ficou o céu da cidade de Maracaí, o um internauta do Assis City mandou para a gente. A cobertura completa aí da Difusora e do Assis City no final de semana, a ah, você viu pelas redes sociais, pelo portal, por tudo aí no Instagram, no Facebook. Então Maracaí, essa é a imagem do céu como ficou Maracaí. De Maracaí nós vamos para Pedrinhas Paulista, também. Olha só como ficou a cidade de Pedrinhas Paulista. A gente pensa que foi só em Assis, você vê como que foi muito forte esse vendaval, atingiu praticamente toda a região, tá? Vamos para outra cidade de Cruzália, também temos fotos. A foto da cidade de Cruzália tá aí bem no momento do vendaval, a imagem que foi atirada por um dos internautas, tá, da cidade de Cruzália. Nós vamos também para Tarumã neste momento. Você que está no rádio eu estou mostrando. Olha o céu e que imagem da cidade de Tarumã, tá? Você que está no rádio comigo, nós estamos mostrando as imagens e como ficou o momento, o clima do vendaval. Essa imagem forte aí, apavora, não Pavora, Não sei você que está no rádio como viveu aí no sábado, aqueles minutos, aquele vento, aquela tempestade. Você que está na tela do Assist City Play comigo, você está vendo as imagens, está recuperando. De Tarumã, eu vou para a cidade vizinha de Cândido Mota. Temos imagens também, olha, tudo muito parecido. Olha só como ficou a cidade de Cândido Mota também. Esse poeirão, né? É o gigante vermelho com o céu vermelho aí. A cidade de Cândido Mota também foi atingida por vendaval. Aí todas essas cidades tivemos ocorrência de destelhamento, tá? As telhas todas saindo, tivemos árvores que foram arrancadas, todos de empresas, lojas também que voaram. E nós temos agora a cidade de Palmital, de Cândido. Hã? Tem vídeo de Palmital? Ah, então vamos lá. O Helder tá falando comigo aqui, o Edinho nervoso. Helder, pode clicar aí, vai. Palmital. Ah, é aqui, ó. Bem no momento que começou o, o vento forte na cidade de Palmital. Ó, tem esse vídeo aí para você que tá no rádio comigo. As árvores, como balançaram lá em Palmital. Tá aí a imagem bem aberta, ó. Pode ver que começou a vir, né? É aquela imagem que assusta, porque o céu tava limpo. Aí do nada virou, e quando você olha para o fundo da imagem, é aquilo lá, ó. É quase embaçando mesmo de tanta terra. Tem mais de palmital? Vamos lá? Vamos virar então? De palmital, então, a gente começa a vir para a cidade de Assis, tá? Ó, passamos pelo cemitério municipal, Maracaí, Pedrinhas, Cruzália, Tarumã, Cândido Mota, Palmital. Eu vou falar ainda da Rangel Pestana, vou falar de uma igreja aqui da cidade de Assis, vou falar de um acidente que aconteceu. Na rodovia Raposo Tavares, mas agora vou falar de Assis. O que eu tenho de Assis, Helder? Coloca na tela para mim. Você que está no Assis City Play, tá aí. Vão passando aí o início. Isso foi bem o início que os internautas mandaram para gente as imagens da cidade de Assis. Pode passar, nada, Vai clicando aí, meu garoto. Olha só. Esse vídeo foi feito aí pelo o Douglas, né? Ah, o vereador Douglas. Quero mandar um abraço para ele sempre na audiência com a gente. Ele estava num prédio comercial aqui da cidade de Assis e olha que imagem impressionante. Para você que tá no rádio, é como se fosse aquele vendaval no mundo árabe. Sabe aqueles que está o deserto e vem aquela nuvem ah, de terra, de areia, aquele vento? É isso, olha como ficou a cidade de Assis. Você que está na hora da notícia agora, da difusora aí do Assis City, você está vendo imagens de cima de um prédio comercial da cidade... Imagens impressionantes de como ficou a cidade de Assis. Você não conseguia ver do outro lado, né? Não conseguia ver ventos fortes. Imagem impressionante. Vamos lá, vamos passar mais, Helder. O que a gente tem de Assis? Essa imagem que pegou ali. Ali é na Avenida Avenida Glória, né? Isso. É, que foi ali, com a Dom Antônio também. O que acontece? Você pode ver que tem estralos na rede elétrica, porque parte da cidade ficou sem energia elétrica. E essa mulher aí ah, é uma mulher que está no vídeo, porque ela fala que está com medo. A fachada ah, daquele estabelecimento comercial de revenda de veículos, ali bem na rotatória, ele tem um açougue, tem um, ah, um estabelecimento bem grande de automotivo, ali, de vendas de acessórios automotivos. Olha, você percebe que a fachada... Ah, da revenda de veículos, ela sai e vai para a rede elétrica. Olha que perigo! E tem um carro saindo ali não entendendo nada, bem devagar, ó, estralando tudo, cenas de guerra, né? Isso foi no sábado. vamos passar mais, Elda? Tem mais imagens chegando para a gente aí? É, Isso aqui já é igreja, né? Segunda igreja batista. É, essa é a segunda igreja batista. Não é a igreja que a gente, a igreja profética Aliança com Cristo, que a gente tem umas imagens separadas. Essa é uma outra igreja da cidade de Assis em que saiu aí. Isso é uma cobertura, Elder. Ah, é um tapume, que as paredes estavam sendo erguidas, ele colocou meio do lado e saiu uma parte dos tapumes, uma parte do telhado. É isso. Clica de novo aí a gente ver que foi tudo pro chão, tá? E as igrejas já estão pedindo ajuda, viu? O ah, para você que está nos ouvindo, nos assistindo aí, ah, deu uma travada na imagem aí e se travou tudo, aí enrolou tudo, né, <laughs> Olha só, tá aí a imagem de um Fusca, ficou a imagem de um Fusqueta aí, é isso aí, tá bom? Aí o que acontece é muita imagem para você que está acompanhando, nós mostramos aí voltou, aí ó, é segunda igreja Batista, tá? Essa é segunda igreja pode ver. Essas são é um, tipo alguma um, coisa que estava segurando as obras, né, Helder? E também tem uma parte do telhado ali. É isso. Tem mais de Assis? Vamos conseguir passar, Helder? Vamos lá. É muita imagem que chegou pra gente. É isso? Há? Ah, da outra igreja? Então vamos, Helder. A outra igreja que eu vou mostrar agora é da Vila Souza, a igreja profética Aliança com Cristo, na rua João Contruce. Vamos lá, olha isso! Meu Deus do céu, eu não tinha visto essas imagens. Essa igreja profética, aliança com Cristo na rua João Contrúcio. É como se tivesse sido um terremoto. Caiu toda a estrutura do telhado. Você vê os bancos da igreja aí neste momento, tá? É ali na rua João Contrúcio na Vila Souza. Que imagem foi? Caiu a parede. Se tivesse alguém ali dentro, poderia estar sendo uma catástrofe. Olha, nós não temos notícia nenhuma assim na região de nada mais grave com pessoas, né? Muito mais o susto, um arranhão ou outro ali, mas nada muito grave. Quedas de árvores, mas essas imagens que nós deixamos aqui da igreja profética aliança com Cristo são as mais fortes, né, Elder? Que nós temos aí, que é a queda de toda a estrutura. Parece que a igreja estava sendo reconstruída, né? E aí acontece, ela estava em obras e aí, por ela estar em obras, não resisti, pode ver na parte de cima lá. As paredes em cima, né? O teto cede, cai o teto e uma parte da estrutura de um dos lados da parede também cede. E por sorte, graças a Deus, não tinha ninguém dentro da igreja ali da João Contruce. Porque muita gente fala, vamos nos abrigar. Se você vai para dentro, que triste. Ó, oh, gente, foi muito difícil o que aconteceu no sábado. E para encerrar, Arrangel Rangel Pestanda. Isso, a árvore que caiu ele já foi cortada, né? Ah, em frente à, à CNA, a escola, a escola de inglês, né? Aquela praça conhecida atrás da BESP. Tá aí, ó. Essa árvore já foi cortada. Arrancou a raiz. Olha isso. tá? Essa praça é muito conhecida. Você passa ali, você vem ali da Avenida Glória, corta aquela rotatória da Dom Antônio, que a gente já viu as imagens fortes. Você vai subindo para trás ali da Sabesp. É isso, né? E ali é também conhecido como Rangel Pestana. Você passa ali pela Rangel Pestana, tem a escola de inglês que você viu ali na ponta. Olha, caiu e o que aconteceu? Danificou tudo, porque caiu em cima da rede elétrica. E a rede ela desarma, né? Caiu ali ela desarma. Então essa árvore que você está vendo aí, eu passei ontem ali na Rangel Pestana, ela já foi cortada, tá? A prefeitura rapidamente com sua equipe da Defesa Civil, junto com o um corpo de bombeiros Equipes aí espalhadas por toda a cidade, numa demanda muito grande. Corpo de Bombeiros atendendo várias ocorrências ah, de casas que precisavam ser cobertas. Pessoas que estavam nervosas, passaram mal, tá? Teve isso também, tá? Pessoas que ficaram ali traumatizadas, que ficaram em uma situação bem complicada. Ah, o que acontece? Aí a prefeitura foi lá com a sua equipe Motosserra. Cortando as árvores, tentando liberar as vias. Isso aconteceu também numa área próxima aqui ao Parque Ecológico Buracão, ali no Parque da Juventude, bem próximo também ao Fundo Social de Solidariedade, mais para trás ali do, do Estádio Municipal Tunicão. É muitas equipes trabalhando a Defesa Civil e esse trabalho deve acontecer também no dia de hoje. Está aí para você. Tem mais imagem, Helder? É isso, né? o nosso rescaldo. É um rescaldo aqui de tudo o que aconteceu, de tudo o que aconteceu aí na cidade de Assis, como também na região. Você acompanhou tudo aqui, tá? A gente vai acompanhar depois, fazer entrevista para saber como que está esse andamento. Mas tudo aconteceu no sábado, onde tinha essa expectativa, porque as eleições, é, as urnas abertas, as escolas abrindo. O que, que aconteceu? Não tivemos uma chuva daquele nível, mas no sábado foi muito triste o que aconteceu. Prejuízo para várias cidades, comerciantes, infelizmente, pessoas que estão. Nós temos até, eu tenho a informação que até uma bicicletaria conhecida da cidade de Assis vai ter que trocar de local. Ela não vai poder mais atender onde ela atendia ali perto do mercado do modelo municipal, do mercadão, porque a estrutura do prédio foi danificada. Ela vai ter que parar o atendimento e mudar de local porque não consegue mais atender aquele prédio. Então a gente vai conseguir ficar sabendo. Tudo que aconteceu durante o decorrer da semana, porque danificou prédio, danificou estrutura, muita coisa aconteceu na cidade de Assis também na região. E assim, a nossa solidariedade a todos os empresários, as pessoas, a, a, os, os moradores, né, que perderam aí a, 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 o telhado, tiveram ali, porque quando saiu o telhado molha tudo. Você perde os bens o material que está ali, né, a parte estofada, sofá, a geladeira, é bem complicado o que aconteceu. E nós vamos acompanhar tudo aí durante o decorrer da semana, aqui pela Difusora e pelo portal ACICIT. Você está ouvindo? Jornal Hora da Notícia. 729, marca aí, 729. O pessoal tá mandando mensagem para mim aqui. Eu vou falar de a eleições e a votação, aí. O teu candidato ganhou? Essa é a pergunta, né? O seu candidato ganhou? Tanto para presidente da República quanto para governo do Estado, deu Luiz Inácio Lula da Silva. Pela terceira vez ele assume a presidência da República. Né? Jair Messias Bolsonaro, atual presidente. Pela primeira vez na história da democracia do Brasil, um presidente não consegue a reeleição. Né? Não consegue. E o, o, o Bolsonaro está desaforado. Né? Eu estou tentando procurar informação, mas até agora ele não entrou em contato com o Lula. E tá ainda sobre a questão se é que ele vai passar a faixa ou não. Ele ficou recluso ontem não deu entrevista. Pra você vê como que é, né? É complicado, né? Pra você ver como que está o um nível ah, do Brasil e como que é, é, é assim, né? Independente se um ganhou, outro perdeu. É, o Lula ganhou e teve festa na cidade de Assis, como também festa na região. Ontem teve buzinas na cidade de Assis, a concentração maior na cidade de Assis foi ali na virada. Eu vou falar que a, a, a travessa ali que é a virada da Honda. Agora vocês sabem que é. A virada da Honda, rapaz, parecia a Copa do Mundo. A ju principalmente a juventude. Eu dei uma rodada na cidade ontem, meio para saber o que estava acontecendo. Nos altos da Avenida Rui Barbosa, Mas aquele buzinaço, aquelas motos tralando, gente acelerando, a polícia espalhada pela cidade toda. Mas a maior concentração foi aqui, perto da. É atravessa Brasil, se não me engano chama ali, né? Ah, perto ali da virada da Honda não dava para passar com o carro, né? bandeiras, fanfarrinha, ah, um monte de coisa um monte de gente que escrito Lula, a camisa do PT, bandeira, um monte de coisa, um monte. Teve festa assim em várias cidades da região. Por falar em eleição, Helder deixa eu achar aqui aonde ah, não vão falar ah, do, do Bolsonaro e do Lula. Você quer saber como que foi? Ó oh, o Bolsonaro e o Tarcísio venceram Lula e Haddad em Assis e em nove cidades da nossa região. Ah, vou falar para você ah, o sobre o, o resultado. tá? Bolsonaro derrotou Lula em Assis e nove cidades da nossa região. Já o Tarcísio, governador do estado agora, garantiu a vitória em cima de Haddad nas mesmas cidades que Bolsonaro ganhou aqui da nossa região. Vamos lá? A Bolsonaro teve 29.712 votos em Assis. Lula, 17.709. 29 mil e 17 mil. É Assis, tá bom? Para governo do Estado, Tarciso 31 mil e Haddad, 18. Quer dizer o quê? O Tarcísio, governador do Estado de São Paulo, teve mais votos que o Bolsonaro. Porque eles são do mesmo grupo político. Nós estamos falando de, ah, do grupo político Bolsonaro, que é Tarcísio, e Lula e é Haddad. Então, Assis... Escolheu mais o Tarcísio do que o Bolsonaro. O Tarcísio teve 31.199 votos, o Bolsonaro, 29.712. Tá? E o pessoal votou mais no Haddad do que no Lula. 18.000 para o Haddad e 17.000 para o Lula. Em Tarumã, Bolsonaro teve 5.515 votos, 61%. Lula, 3.523 votos, 38%. Para governo do Estado, em Tarumã, Tarcísio teve 64%, 5.551%. Haddad, 35%, 3.094%. Cândido Mota, Bolsonaro, teve 69% dos votos, 12.459%. Lula, 30% dos votos, com 5.548 votos. Tarcísio, em Cândido Mota, teve 69% dos votos, com 11.798 votos. E Haddad, 30%, 5.000 5.250 votos. Vou para Pedrinhas Paulista. Deixa eu ver se o pessoal está mandando um recado para mim aqui. Ó, Pedrinhas Paulista, Bolsonaro, 67% dos votos, 1.120 votos. Lula, 32% dos votos, 548 votos. Tarcísio estourou em Pedrinhas, 69% dos votos, 1.111. Haddad, 30% com 482 votos. Palmital também deu Bolsonaro e, e, e Tarcísio. Em Palmital, 65% dos votos para Bolsonaro, 8.260. Lula, 34%, 4.425. Tarcísio, 65% dos votos em Palmital, 7.814. Haddad, 34%, 4.106. Em Cruzália, deu Bolsonaro e Tarcísio. Bolsonaro, 63% dos votos, 780. Em Cruzália, Lula, 36%, 451 votos. Tarcísio, 65% dos votos em Cruzália, 777 votos. Haddad, 34%, 408 votos. Echaporã também deu Bolsonaro e Tarcísio, 63% dos votos. Bolsonaro, 1.609 60... votos. Lula, 36% com 907 votos. Tarcísio, 64% dos votos em Chaporã, 1.521 votos. Haddad, 35%, 823%. Paraguaçu Paulista, deu Bolsonaro e Tarcísio. Tá? Ah, Paraguaçu deu Bolsonaro com 58%, 13.739 votos. Lula, 41%, 9.564 votos. Tarcísio, 58%, 12.960 votos. Contra Haddad, 41%, 9.030. Maracaí, Bolsonaro teve 64% dos votos, 2.929. Lula, 35% dos votos, 1.621 votos. Maracaí, Tarcísio, 64% dos votos, 5.060 votos. Olha, você vê em Maracaí, o Tarcísio teve 5.000, Bolsonaro teve 2.900. O pessoal votou aqui na região, o pessoal votou mais no Tarcísio do que no Bolsonaro. Em Maracaí, o Haddad teve 35% dos votos, 2800. Florínia, vamos lá. Bolsonaro, 49% dos votos, 1002 votos. Só que em Florínia quem ganha é Lula. Como aconteceu no primeiro turno, Florínia, ele dá vitória pro Lula e pro Haddad. Isso mesmo, tá? Florínia, Bolsonaro teve 49% dos votos com 1002 votos e Lula 50% dos votos com 1016 votos. Governador Tarcísio, 49% dos votos, com 944 votos. Eu estou falando de Florínia. E Haddad, 50% dos votos, 953 votos. O que acontece? Então, Florínia foi a cidade que, do mapa aqui da nossa região, Florínia deu mais, é mais Lula e mais Haddad. Só que eu percebi o seguinte, se falava muito com o interior do estado de São Paulo, é muito bolsonarista, e é. Mas se você pegar a nossa região aqui do Vale do Paranapanema, as cidades que a gente tem a maior cobertura... A distância existe, mas ela não é gigantesca. Vocês conseguiram ver esses números ou não? Né? O Bolsonaro, pelo nosso movimento que a gente via na rua de cobertura, o nosso movimento, desde o dia 2, quando a gente fez a cobertura, parecia que tinha muito mais bolsonarista. Não é essa a sensação que você tinha? Que tinha muito bolsonarista em Assis e muito bolsonarista na região, e quando abrem as urnas, o escurinho da urna. É isso, viu? É, porque que decide. É o escurinho na urna. Você vai lá na urna, fica lá atrás lá do escurinho e aí você digita. E é ali que decide a eleição. Não é o que você falou, não é o que você postou na rede social, não é o que você brigou, não é o que você tentou convencer. O que vale é o voto na urna. Então me chamou muito a atenção fazendo análise dos números ontem. É assim que tudo bem. O estado de São Paulo ele tem uma onda, né? A mais anti-PT, que parece que não é tão grande como falaram que era. Porque o Haddad disputa uma eleição para governo em segundo turno e o Bolsonaro não estoura de voto em nossa região. O Lula fica ali, sabe, no retrovisor da corrida. E no voto a voto, deu o Lula. Né? O Nordeste aí garante com o, a eleição do Lula e Minas Gerais ainda ajuda também, porque. Ah, por mais que Bolsonaro tenha virado, o Lula ele consegue bom resultado em Minas Gerais também. Então, eu não sei qual foi a sensação na sua cidade aí. Eu não sei se a manifestação pública era mais dos bolsonaristas e menos dos petistas. Mas isso se equilibra um pouco. Você pega igual a cidade de Assis: é 60 a 40. Porque é 62 a 37. 38 dá, né? Então, você pega aí 60 a 40. A sensação era de 80%. 70%? Não é? Será que eu estou falando muita besteira e você não concorda comigo? Vamos ver o que você está falando comigo aqui? Oh, Eugênia, ah, Eugênia Priscila está comigo, Lorival Elias, Lúcia Moura ah, tá comigo também. A dona Maria tá aqui. A, bom, Conceição Marzola, Amélia. Matos Florêncio aqui em Tupã está chovendo. Edna já falei, eu já falei desses aqui. Deixa eu ver. Silvelena, bom dia Jerônimo. Vila Ribeiro tá chovendo sem parar. Aqui no centro da cidade de Assis parece que parou, né Elder? Parece que não temos chuva neste momento. Você que está vindo trabalhar, não tem chuva neste momento. A Marinense do parque no universitário tá chovendo. a Miúza bom dia Jerônimo. Aqui na fazendinha Cinti está chovendo. Um abraço. Tá bom Meusa? Obrigado, viu? Alô Lúcia Moreira, sou de Palmital. Lúcia, obrigado. Maria Francisca, Silvelena, Amélia, bairro Tupi, chove, bom dia. Ah, não é Tupã, é Tupi. O apresentador fala Tupã, mas anta, né? Ah, o Elton, da sua som. Cadê a picanha, Jerônimo? Passada na farinha com uma cervejinha gelada. Mas já tá valendo? Mas o homem nem assumiu. A picanha entrou pra história. Você vê como que é a linguagem política, né? o que marca, né? A picanha cervejinha do, do Lula. Marcou, né? Todo mundo já está esperando comer a picanha? Calma, meu povo e minha pova! a Marina Teixeira, tem um bom dia a todos, que pena não vou poder acabar assistindo as notícias, estou indo trabalhar. Vai no, vai no celular. Alessandro César, bom dia, amigos da Difusora. Parabéns, Florinha, por ser verdadeira cidade paulista da região. Bom dia, amigos da Difusora e Jornal da Hora da Notícia. E parabéns, Florinha, por ser verdadeira cidade paulista da região. Disse Alessandro César. Ele dá parabéns para votação, né? Porque Florina é a da região única que é, deu mais votos para Lula e Haddad. Luiz Adriano, chovendo aqui em Guaratuba, Paraná. Luiz Adriano, obrigado, viu? Luiz Adriano Pagano, obrigado pelo carinho, pela audiência. Lúcia, vamos continuar ajudando a Fernanda. É, a imagem que a gente mostrou da senhora, a gente já mostrou aqui no jornal, tá circulando nas redes sociais uma imagem da senhora que foi encontrada numa cidade, ela está na Santa Casa. Deixa eu só ver a cidade aqui agora, que a cabeça está. Ela foi encontrada em Jacareí. E não é a senhora Maria José Flotter, tá? A Fernanda, a filha, já ah, deu aí a informação que não é ela. É muito parecida. É muito parecida, mas não é, tá? Segundo a filha a Fernanda, a própria filha, segundo informações aqui de colegas da empresa que falaram, tá? Vamos continuar ajudando a Fernanda, disse a Lúcia Moreira. Chagas está comigo. André Araújo, bom dia pessoal. Aqui está querendo chover. Deus abençoe. De platina. Alô, nossa audiência de platina no Facebook e também na Rádio Fusora de Assis. A Fá Pereira. A igreja do pastor Tiago Lameu também foi destruída. Vento muito forte. É a que a gente mostrou, a do Tiago Lameu. É a última que nós mostramos que caiu as paredes, né? As paredes caíram. O pastor Tiago Lameu, e ele está pedindo ajuda, né? Que eu vi na, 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 na internet para reerguer a igreja. Márcia Nunes, bom dia. Daiane Rocha, Maria Rodrigues, Rosimari, Marineuza, Elaine, Elaininha, Alessandro César, bom dia, Jerônimo. Uma vergonha eleger um carioca, não é brincadeira. No maior estado da nação, vai falar o que? Da Revolução de 32. Agora a Paulista perdeu também. Vergonhoso, o Alessandro César está bravo. Olha, Santos Sérgio, já foi meu garoto, agora já era. Não fica bravo não, né? Vamos tentar mudar ó, o clima. Não vai ficar bravo não. O pessoal tá muito briguento. Eu achei muito briguento. Aqui na hora da notícia nós tentamos cada vez menos se envolver com essa parte da política, né, sobre a questão nacional, porque você fala uma coisa, eu falo, nosso professor Ulisses que faz o programa 17 Horas, hora, rapaz, Ferve lá no comentário, ele fala de uma coisa, o pessoal fala, fala de outra, o pessoal fala. Mas foi uma cobertura jóia do professor disse no 17 Hora. Aparecida dos Santos, Bruno Rodrigues, Paraguaçu Paulista, agora está chovendo. Bruno, obrigado, viu? Bruno de Paraguaçu Paulista, viu a, no a nossa audiência da Rádio Fusura e do Portal Assis -City? né O Hora da Notícia é um jornal regional, todo mundo nos acompanhando. Lúcia Escarambone, bom dia, Jerônimo. Foi muito assustador, gente, foi. Eu estava na rua a hora que começou. Eu peguei na mão da minha esposa e falei: segura na mão de Deus, segura. Meu Deus do céu! Que... Ah, temos um acidente, Elder. Vamos lá, temos um acidente. Vou mostrar para você aqui de um carro, Elder. Você tem imagem? Eu conseguimos a imagem. A... o Otacílio, né? Deixa eu até dar os créditos aqui. Essas imagens que estão aqui é do Otacílio Doraço da nossa querida cor Rádio Voz do Vale. Ele tá divulgado em todos os portais, mas é dele. Ele tá no ar o Tacílio, né? Gente boa demais, gosto demais dele. Tem a imagem, Helder. Põe na tela. Tá aí. Vocês acreditam que esse carro capotou durante a tempestade na rodovia Raposo Tavares, foi na tarde de sábado, esse veículo na né, SP 270, ali no quilômetro 421, mais 500 metros, nós estamos falando ali na área de palmital. Olha o estrago do carro. Segundo informações, o carro seguia sentido interior capital, estava voltando para São Paulo. Entendeu? E no momento do vendaval, por motivos a serem esclarecidos, perdeu o controle de direção. É isso mesmo. No veículo estava um motorista e um passageiro que vinham de Presidente Prudente para Itaquacetuba. E apesar dos danos materiais. Ninguém ficou ferido. Dando materiais, você tá vendo o carro todo amassado. Porque o carro capotou. É isso. Com o vendaval forte. Você já tá dentro de um carro, você já ficou dentro de um carro e passou um caminhão. Vum, e balança o carro. Mais ou menos isso, com mais terror porque o vento estava muito forte. Então assim, na estrada, você acha que não tem perigo porque é aberto. É a mesma sensação quando você tá de carro e passa esses caminhões rápido, né? A, um, ligeiro e mexem com o volante do carro, da estrutura, foi o que aconteceu. As equipes da carte, como você vê na imagem, bombeiros de Cândido Mota e a Polícia Militar Rodoviária estiveram pelo local para prestar o socorro para esse carro que capotou no momento do vendaval. Tá aí então, Elder, as imagens que você acompanha aqui na City Play, bem complicado né? o que aconteceu aí. Deixa eu continuar aqui, a Ivonice Fidelis. Estávamos exatamente nesse lugar. Os pneus do carro começaram a tremer na hora que caiu o fogo dos fios. Que medo! Ah, na fala daquela imagem, o oh, Helder, ah, da, da, da Avenida Glória, né, na rotatória. Descatava ali a Ivonice. Tava... Tem a imagem? A gente consegue achar? Dedinho nervoso, vamos ver. Dedinho nervoso, o Helder tá aí para gente. Pensa o quê? corda se ele tem que estar tá esperto ainda, né, Helder? Ó, tem imagem, a Ivonice falou que estava nessa imagem aí, ó. Ela tava passando bem na hora, a Ivonice Fidelis. Meu Deus do céu! Olha isso! Vai voar lá a fachada do, da revenda de veículos, ó. Opa, já tá no fio ali, a ah, rede estourando lá no fundo. Tá comigo a Lúcia Scarambone, Rosimeire Barbosa. Deus cuidou da minha casa, porque ela tem teleternite, deu medo. Teleternite é complicado, voa mesmo. Ah, deixa eu ver, Rosângela Moraes Valdemira do Vale ficamos com muito medo Negra Negrali graças a Deus, se demorasse mais misericórdia, eu fiquei com a mesma sensação, que passou rápido se tem mais uns 15, 20 minutos eu ia ter mais problema para a cidade Daiane Rocha, Regina Rodrigues, Cidinha Casari bom dia a todos, vivo Lula ela mandou um recadinho aqui Ô Cidinha, calma. <laughs> calma, que é uma segunda-feira complicada, hein? Olha, ó, muita gente feliz, muita gente dor de cabeça. É igual o campo final de campeonato, né? Quando o time ganha, o time perde, fica a zoação, mas a zoação vou falar para você, hein? Tem que tomar cuidado, que o clima ainda está pesado. Silvia Helena, quero ver o povo comer picanha agora. Olha lá, começou. Começou, meu povo. Cátia Fonseca, bom dia, abençoada a semana para todos. Eliana Salgado, Juvenil Jardineiro, Dayane Rocha, Gustavo Ronce. Bom dia, meu Paquitão. São Paulo tá chovendo, beijos no coração. Bom dia, meu Paquitão. Tá chovendo em São Paulo, então, hein? Lúcia Corrêa, bom dia, meus queridos amigos do rádio. Denise Bermejo, paz, irmã Denise. Bom dia, paz do Senhor. Solange Pereira, tia Solange de Palmital. Palmital nós mostramos aí também, passou maus bocados aí. Vilma Maria, independente de quem ganhou, todos temos que acordar cedo para trabalhar. Ninguém ganha nada sem batalhas. Boa, Vilma. Eu penso igual a você, viu? Hoje a tem que trabalhar do mesmo jeito, correr, né? Graças a Deus estamos aqui. Independente de quem ganha, esse negócio do medo: ah, é porque o Lula vai, é o medo. Ah, porque era o Bolsonaro, é a violência. Ah, porque o Lula é democracia. Gente, faz o teu aí. Você vai, de qualquer jeito você vai ter que fazer o teu. Nós sobrevivemos a uma pandemia. Né? Deus foi bom com a gente então eleição não é nada a gente fica muito preocupada não fica, vamos viver, entendeu o que importa é a sua família, a sua casa trampo, seja criativo você tem que acordar cedo atrás do teu, corre aí independente se é Lula, se é Bolsonaro teu Deus é maior e pronto, acabou e vamos que vamos, como diria o outro Jandira Moura, bom dia Jerônimo André Rolf, essa eleição está na Bíblia Jerônimo, como o povo escolheu o Barrabás ou o ladrão, olha lá Ô, oh, Andréia, você também escreve essas coisas e eu leio, meu Deus. Neusa Silveira, bom dia. Luiz Dost, bom dia, amigo Gerônimo. Assistindo em você, tenha um ótimo dia. Valeu. Ó oh, Renato Pelvan. Vamos ler o Renato Pelvan. Renato, eu gosto. Bom dia, Jerônimo, equipes, difusores e Pedrinhas Paulista chovendo. Obrigado. Renata está em cima da pinta na informação. E ainda bem que acabou essa política, não aguentava mais. Agora é focar na Copa do Mundo e rumo ao Hexa. Ah, uma boa segunda-feira a todos. Beleza, hein? Aê! Verdade, hein? Vai começar a Copa. Vocês gostam de futebol, Copa do Mundo? Vão torcer para o Neymar? Vão torcer para quem, hein? Boa, Renato. Vamos virar a chave, né? Tem muita gente que vai usar as bandeiras do Brasil e da Copa do Mundo. Eu não vou dizer quem, mas teve um dos candidatos que eu entrevistei, eu não vou dizer, porque é ruim. A gente fez a série de entrevistas, né? E um dos candidatos que eu entrevistei, ele me deu um presente. Você lembra, Helder? Me trouxe uma bandeira linda do Brasil. Ele me trouxe uma bandeira. Você até deve imaginar de quem que era o candidato, né? Ele me trouxe e me deu de presente. Geron, eu trouxe aqui de presente para você uma bandeira do Brasil. Eu dei de presente para meu filho eu falei: agora, para a Copa do Mundo, nós vamos torcer para o Neymar. Vamos torcer para a seleção brasileira do Tite. Já tem bandeira. Tem gente que vai ter camisa, hein? Rapaz, camisa verde e amarela estava espalhada, vamos usar na Copa. Bom é isso, já usou na eleição, usa na Copa. E eu vou usar, eu ganhei de presente a bandeirinha, falei, vou dar para meu filho. Meu filho amou. E não vamos torcer para o Brasil. Você torce para o Brasil? Ou não? Ou não tá nem aí? Ou você só está doido para dispensar do serviço e assistir a Copa? Ó, oh, Ardival Trevelin, fala sócio, bom dia, Jerônimo. Marcelo Miguel, meu filho, se tu não trabalhar, tu não come. então quem ganhou não vai fazer milagre. Vamos que vamos, com Deus na frente. Abraço, Marcelo. Assisência em Poço de Caldas. Valeu, Marcelo Miguel, gostei, viu, garoto. Lucine Arthur, bom dia, Jerônimo. Uma abençoada semana para todos. Ah, fazendo aniversário. Ah, hoje estou fazendo aniversário, manda os parabéns para mim. Bom dia, obrigado. Lucinéia, Arthur. Ô, oh, Lucinéia, parabéns! Lucinéia, hoje tem que ter o quê? Parabéns, parabéns para você. Tem que ter presente. Tem... Pede aí pra alguém, não sei, da tua família, não sei se é casado, esposo, esposa, pros filhos, pra irmã, pro papagaio. Pede presente pros amigos, chega no serviço, pede presente. E bolo. Faz bolo de chocolate. Bolo de chocolate é bom, hein? Faz bolo de chocolate lá, é bom. E chapéuzinho? Tá? Compre o chapéuzinho lá, tá bom? É muito importante. Parabéns, Lucinéia. E Nil Andrade, quero rir por último. É. Quem ri por último, ri melhor. Nil Andrade, diz ele. Tá aí. Vive em São Paulo, mandou lá de São Paulo, capital, pra gente. Que legal! pessoal acompanhando a gente, de todo o estado de São Paulo, todo o Brasil. A audiência nossa, hoje, gente, a gente fez a métrica hoje aqui, né, Helder? Que audiência! Que foi o jornal hoje, é a hora da notícia. Deixa eu ver quem está comigo aqui. Todo mundo ligado hoje, hein? Com a gente. Que legal. Obrigado pelo carinho. Deixa eu só ver aqui, Helder. Ah, tem a galera aqui, ó. Deixa eu ver se eu. Ixi, Elder. A pecinha atrás do um computador aqui chamado Jerônimo Paz. Não vai conseguir fazer ler. Aí. Deixa eu ver aqui. Everton Luiz Souza, bom dia. Que Wagner. Boa semana para vocês. Valeu, Wagner. A Fumico tá aqui no YouTube. Ô, oh, Fumico, como você tá? Machado, bom dia, Reinaldo. E todos da difusora. Reinaldo? Eu acho que ele errou o nome do apresentador. Me chamou de Reinaldo. Só faltou falar Farto Nunes. <laughs> ele falou assim: bom dia, Reinaldo, a todos da difusora e ouvinte em Sertãozinho, sem chuva. Daqui a pouco vou correr. Abraço do amigo Machadinho. Ah, é o Machadinho. Ô Machadinho, eu sou o Jerônimo, você errou o um nome. Você acertou a ah, acertou o jornal, acertou a emissora, mas errou o nome do apresentador. Não sou o Reinaldo. Eu sou o Jerônimo. Vocês sabem quem é o Reinaldo, né? Manuel Fontes, Lula presidente. Augusta Carvalho, bom dia, Jerônimo. para todos, muita alegria, paz e saúde. Jair Gomes, bom dia. o Wilson José Melo. As pessoas se apegam a homens. Vamos nos apegar no Rei dos Reis, Jesus. Boa. Machado, me perdoa, Jerônimo. Ah, ele tá ouvindo lá. Ô, oh, imagina, Machado. Ô, oh, Machadinho, que bom que você tá bem, cara. Eu fiquei sabendo que você teve um problema né? grave de saúde. E levantou. Importante? Não esquenta, não, tá? Chamando de Reinaldo, chamando de Jerônimo, é importante, você tá com nós aqui na audiência, meu garoto. Aumenta o volume do seu rádio aí, tá bom? Deixa eu passar mais algumas informações no jornal. Ah, deixa eu ver o que eu tenho aqui. Ah, a prefeitura. Ah, agora deve ter parado, mas as obras de pavimentação da Estrada da Fortuna foram iniciadas, tá? O prefeito José Fernandes e o vice-aréf Sabé estiveram na última semana acompanhando o início das obras de infraestrutura que possibilitarão a pavimentação asfáltica da estrada vicinal Água da Fortuna. É uma conquista histórica para a população de Assis. É com grande alegria que estou aqui ao lado do meu vice Aref acompanhando o início dessa conquista histórica para a população, pois há mais de 50 anos os moradores e produtores rurais da Água da Fortuna sonham com esse asfalto. São mais de 12 milhões e meio de reais, aproximadamente, que foram viabilizados graças à nossa articulação política junto ao governo do Estado de São Paulo. São 5 quilômetros ligando a rodovia sp 333 Miguel Jubran até a Água da Serraria. É isso, a Água da Serraria, tá certo? Que serão asfaltados, facilitando o escoamento da produção dos moradores dessa região e de toda a população. Que circulam nessa região, comemora o prefeito José Fernandes. As obras estão sendo realizadas pela empresa Vale do Rio Novo, contratada junto ao DR, e devem ser finalizadas no prazo de seis meses, tá bom? Então foi iniciada lá a Estrada da Fortuna, essas obras de pavimentação. Elder, vamos girar. o Jornal Hora da Notícia. Difusora e assisti. Juntos pela informação. Eu tenho uma informação que vem de Deixa eu ver a cidade aqui. Meu Deus, Jacanga. Polícia prende adolescente por abuso sexual contra menina autista. Que tristeza, hein? Um adolescente de 15 anos foi apreendido na tarde de último sábado por abuso sexual contra uma menina com um transtorno do espectro autista em Acanga. De acordo com a Polícia Civil, o caso ocorreu no Clube Náutico, na Avenida São João. Dois adolescentes de 16 e 15 anos cometeram os abusos. Oh, meu Deus! Oh, Senhor! Que coisa triste, né? Cometer esses abusos ah, contra a menina. A vítima também tem 15 anos de idade. Os policiais conseguiram localizar um dos jovens que foi apreendido. A vítima foi conduzida até a maternidade Santa Isabel, em Bauru, onde passou por exames de corpo de delito que confirmou a violência sexual. Por possuir atraso cognitivo e, portanto, não teria discernimento para a prática do ato, a polícia procura o segundo adolescente de 16 anos. Que tristeza, hein? Ser humano, hein? Que coisa... A gente imaginar que tem pessoas nesse nível fazendo essas atrocidades, tá bom? Ó, 7 horas e 56 minutos. Nós fizemos hoje a cobertura completa das eleições aqui na nossa região, do voto a voto, né? Do que aconteceu toda na, nossas regi na nossa região. Aqui deu o Bolsonaro e deu o Tarcísio, mas a eleição geral deu o Tarcísio para o governador do estado de São Paulo e deu Lula na nacional, tá bom? As urnas todas abertas, acabou o horário eleitoral, gratuito, no rádio na TV. Ixi, falaram mal do horário eleitoral do rádio, hein, rapaz? Agora ninguém vai falar mais nada. Acabou, né? Acabou a polêmica. Acabou a polêmica. E o que aconteceu? Então, sete horas da manhã, voltamos ao nosso horário normal. Sete horas da manhã o nosso jornal e o rotativa sonora hoje. A Regiane Santos, ela volta ao meio-dia, tá? O meio-dia ela vai estar no ar aqui, não, mais o um meio-dia e 20, tá? Então, acabou o horário eleitoral. Não vai ter mais horário eleitoral no rádio. As inserções também terminaram. A gente volta à vida normal. Agora não vamos focar na Copa do Mundo. Você vai torcer para o Brasil não? Depois eu vou fazer uma enquete, tá bom? Ó, o Gilmar Cardoso está comigo aqui. Ah, o Milton Júnior falou: você é meio parecido com o Reinaldo mesmo. Ô <laughs> Milton Junior! Tirou uma casquinha, né, meu garoto? Quem mais está com a gente aqui? Ah, a Bruna Fernandes está aqui, ó. Bom dia, Assis! Bruna Fernandes está nos, nos, nos acompanhando lá. Será que é por isso que está caindo essa chuva na cidade de Assis? Não sei não. Só foi um comentário. Ó, quem mais? Marina Ferraz está aqui, boa semana. Fátima Valini. Ah, o Milton Júnior que tirou uma casquinha, né, Milton? Gostou, né? Tirar uma casquinha, né, meu garoto? A Marinês fui. André, Cari, já estou esperando minha picanha que prometeram. Olha ah lá. Vai, o pessoal não perde. A Cida Lima: bom dia, Assis. Agora mesmo vai ficar boa, não vai faltar picanha. Boa sorte a todos. Jerônimo, você é o cara, diz a Cida Lima: obrigado. Não vai faltar picanha. É, eu quero, eu quero ir no churrasco. Onde vai ser churrasco de picanha? Deixa eu ver aqui o que mais. Cilene Madeira, resta torcer para a seleção brasileira, isso mesmo. Aí, vamos comer carne. <laughs> Olha, já tá, a Edna a já está falando em outras coisas aqui. Eita, quer me derrubar, né? Arlete Souza também está com a gente. Bom dia, Gerônimo. Bom dia, Arlete. Obrigado. Gente, acabou. É o seguinte, ufa, né? Aline Velize, Douglas. Tá... Ah, Aline, bom dia, G. Oi, Aline, como você tá? Tudo bem? Aline? lá da Quinta Igreja. O Aline tá mandando abraço pra gente aqui. Que bom, obrigado pela audiência, viu, Aline? Ah, Rodrigo e Joelma Marcos estão tá aqui comigo. Rodrigo e Joelma, bom dia. Bora, Bill! Ah, Marcelo Miguel, a Copa vai ser legal, o lugar é lindo, mas acho que o Brasil não tem time para ser campeão. A Gisela Renov, bom dia, Deus abençoe, uma ótima semana a todos. É isso. Ó, oh, acabou, acabou a eleição. É, não sei se o seu candidato ganhou, não sei se o seu candidato perdeu. Eu sei que hoje é segunda-feira, está chuvosa, vamos ter que trabalhar do mesmo jeito, vamos ter que lutar. É o suor, é a tua garra e é Deus no comando. É isso que a gente tem que ter no coração. Independente de Lula, de Bolsonaro, independente de é, Tarcísio, independente de Haddad, do resultado que, Haddad, que deu para deputado estadual, deputado federal, para prefeito ou vereador, nós temos que, como cidadãos, nós temos que fazer a nossa parte, tá bom? Sempre. Anda com honestidade, cabeça erguida, fazendo o certo, correto e sem briga. Vamos tentar pacificar a situação? Acabou, acabou, é igual campeonato. Eu sou corintiano, perdemos o Flamengo na Final da Copa do Brasil. A gente fica triste, não dorme direito, vira para lá, vira para cá, mas aí tem a segunda-feira e as, as coisas vão andando, a vida vai seguindo e é assim que vai ser, tá bom? Espero que você entenda, espero que você fique feliz, não desperdice o seu tempo e a sua vida. Com pessoas que nem te conhecem, que pessoas que não estão nem aí para você, tá bom? Por mais que você tenha lutado pelo seu candidato, faz parte da democracia, é gostoso, é legal, você vai lá, luta, pede voto, é bacana demais, só que é o seguinte: não destrua a sua família, não vai perder a amizade, não vai ficar mal-humorado, não vai ficar chato por causa deles, tá bom? Viva a tua vida feliz aí. E hoje segunda-feira, tenho o prazer de tomar essa chuva, essa garoa legal aí, vai fazer sol daqui a pouco também, e vai viver a tua vida sem briga e sem violência. Esse é o recado que a gente tem que passar como imprensa para você. Nós como imprensa sofremos demais. Sofremos demais. Somos atacados demais, tá? A gente não pode esquecer disso, tá? Nós somos atacados demais como mentirosos como pessoas que querem sempre levar alguma coisa ou outra. Ah, não foi fácil. Não foi fácil. Sempre quando envolve política, pode ver que a imprensa é atacada. Você não pode fazer perguntas, você não pode questionar, se não questiona é porque está apoiando, se questiona é porque é contra. Você não pode fazer nada. É complicado. Então, acabou. Se esperava tanto dia 31 de outubro, o fim das eleições. Elas terminaram. As urnas apuradas, eleitos eleitos. Quem não quem não ganhou a eleição vai ter que tocar a sua vida. Você sabe por quê? Enquanto você está aí se matando, lutando, um deputado estadual ganha 25 mil reais por mês, um deputado federal ganha 33 mil reais por mês. E você está aí lutando, brigando igual um maluco um cara que é presidente, um cara que é governador, ele nem te conhece. É só um recado. Você pode gostar ou não, mas eu acho que a gente precisa entender isso, tá bom? Luta pelo teu aí, porque se você não lutar, não é nem a história da picanha, não vai ter nem arroz e feijão na tua mesa aí, tá bom? Falei demais pro meu tamanho. É Vamos girar, garoto. O jornal Hora da Notícia, Difusora e Assistir, juntos pela informação. A sua audiência, a sua paciência. Uva, uh, eu estava desacostumado. Uma hora de jornal, isso mesmo. Nós ficamos juntos, conectados, ligados. Que audiência, hein, Helder? Nossa, que audiência pela Rádio Difusora de Assis, pelo portal Assis City no Facebook, no canal do YouTube. Hoje, ó, uma audiência que eu tenho só que agradecer. Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência, obrigado pelas mensagens, obrigado para você que aumentou o volume do rádio. Nós vamos nos despedindo aqui, mas essa semana, às 7 horas da manhã, nós teremos firmes e fortes com sempre o Jornal Hora da Notícia. Obrigado de coração. Dividida a rede, você fica com a programação da Rádio Difusora de Assis. Vem agora Padre Pedro Henrique, com a Hora do Padre. Nove horas da manhã, quem chega Marco Antônio Soares, o Marcão da Difusora, para animar aí a sua segunda-feira, ao meio-dia, voltou ao horário normal, rotativa sonora, com a apresentação de Regiane Santos. E hoje. Ixi, vai derreter o rádio, hein? Hoje seguro o Professor Ulisses, hein? Hoje a audiência, o um rádio e a rede social, tudo pequeno hoje para o Professor Ulisses analisar, informar, dar muita opinião no resultado das urnas, tá bom? E você fica agora também com o maior e melhor portal de informações de Assis e região. Eu estou falando do Assis City. Mais de um milhão de cliques por mês. Ah, ninguém ganha no clique do Assis City, que tem muito conteúdo para você também em vídeo pela plataforma Assis City Play. Valeu demais. Grande abraço. Até a próxima e tchau, tchau.